domingo, dia do Senhor. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Santo anjo do Senhor, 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 Santo anjo do Senhor. Terceiro mistério. Meu zeloso guardador, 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 meu zeloso guardador. Quarto mistério. Se a ti me confiou a piedade divina, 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 se a ti me confiou a piedade divina. Quinto mistério. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Hoje e sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.